Então, pessoal, inicialmente nós vamos fazer o seguinte: nós vamos fazer a costura no lado de 20 centímetros, arremata nas duas pontas, em ambos os lados de 20 centímetros. Agora vamos continuar. No lado de 18, nós vamos estar colocando o elástico roliço por dentro, vamos arrematar nas duas pontas e deixar uma pequena abertura em um dos lados para a gente fazer a virar o tecido, ok? Então vamos para essa etapa. Em um lado já foi. Vamos repetir o procedimento do outro lado. Coloca seu elástico para dentro, deixa as pontinhas niveladas. E esse lado a gente vai deixar uma pequena abertura no centro, tá? Mais ou menos uns 3 a 4 centímetros para a gente virar. Arremata sempre nas extremidades, para que o elástico fique preso. Vamos virar agora. Bem, antes de fazer as três pregas, vamos passar ferro, tá? A nossa máscara, deixar ela bem lisinha. Lembra, pessoal, que ficou uma pequena abertura aqui no centro, tá? Nós vamos fechar assim que fizermos as pregas, ok? Vamos para essa etapa. Veja como está ficando legal a nossa máscara. Já fiz a demarcação aqui das três pregas. Distanciamento aqui de 2,5 centímetros de ambas as extremidades. A pregazinha aqui, pessoal, com apenas 1 centímetro, tá? Vai fechar desta forma aqui. Bem, só para relembrar, utilizamos aqui dois pedaços de tricoline de 20 por 18 centímetros. Fizemos a costura nos lados de 20 centímetros e nos lados de 18 fechamos aqui com o elástico, tá? Deixando uma pequena abertura no centro, que é desse lado aqui. E vamos agora estar introduzindo aqui um pedaço de arame de 7 centímetros, utilizado em embalagens de pão de forma para modelar o nariz, tá? Então vamos colocar nesta parte aqui de cima. Vamos fazer uma costura bem alinhada para esse arame ficar bem fixo aqui e vamos aproveitar e fechar essa pequena abertura que foi feita aqui, né, no centro. E terminamos aqui a nossa máscara dupla face. É uma máscara lavável, tá? Você pode estar utilizando ela e lavar na máquina de lavar roupas tranquilamente. Então vamos para essa etapa. Muito bem, já coloquei o arame aqui, um alfinete para manter ele na posição. Vou fazer uma costura bem alinhado aqui. As pregas já estão definidas e agora vamos costurar ambas as laterais, tá? Lembrando que aqui tinha uma abertura no centro, a gente vai fechar agora. Foi utilizado para anexarmos aqui o arame. Então vamos para essa etapa. Bem, o arame já está fixado. A costura já deixou ele preso. Agora vamos para os laterais. Fechando agora as pregas. Tirando aqui os alfinetes. Arrematou. Primeiro lado já está pronto.
Muito bem, pessoal, a máscara finalizada, veja como ficou muito legal. As pregas bem alinhadas, o arame para modelar no nariz, ok? Tricoline dupla face, você pode estar lavando e reutilizando ela várias vezes. Pode levar inclusive para a máquina de lavar roupas, ok? Então fica a dica aí de como se fazer uma máscara para proteção. Muito bem, pessoal, vamos ficando por aqui. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, se inscreve para ficar atualizado. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, ative o sininho. Nos vemos em breve. Valeu, galera. Até a próxima. Show!